São Paulo, sabadão, tranquilão. Maria Lima livre. E um carro. Estiloso demais. Aqui é uma rural inteira feita. Teto rebaixado. Ela é blindada. Abri um pouco aqui só para vocês ouvirem um pouco do barulho do motor. É um V8 com 580 cavalos. Câmbio automático. É, o chassi foi inteiro feito. Um chassi igual de carro de corrida, com suspensão independente nas quatro rodas. Freio a disco, pinça de 6 pistões, freio de 13 polegadas ventilado, né, os discos de alta performance. E cara, o carro é demais, demais, demais. Teto panorâmico, blindado, obviamente, também. Carroceria foi inteira largada, rodas aro 24. Certeza que é a rural mais bacana do mundo. E anda ainda. Paralamas e o capô junto, então fica a frente inteira à mostra o motor com as 8 cornetas bem grandes da injeção. É, o motor tudo zero, né? Foi feito tudo zero na época que foi feito o carro. Esse carro já tá, acho que já tem quase uns 10 anos que a gente fez. O carro continua sensacional. Olha o interior, incrível, todo em couro, até o teto, assoalho, tudo incrível, com os acessórios Billet, um painel central, com multimídia, com tudo. Espaço traseiro bacana, um banco bem confortável para duas pessoas, porta-malas, som todo escondido. Projeto bem bacana mesmo.